Um fato muito curioso está acontecendo, porque o Inter conseguiu uma vitória extraordinária contra um qualificado Bolívar na altitude de La Paz. Mas como já falei por aqui, tenho batido muito nos últimos dias por aqui, a imprensa gaúcha, pelo menos em boa parte dela, parece não valorizar isso. E parece estar tá mais preocupada com o um possível, que na real, convenhamos, o Inter não vai cair, mas com o um possível rebaixamento do Internacional. Mas a curiosidade é a seguinte: se a nossa imprensa por aqui, pelo menos boa parte dela, não está valorizando a campanha do Inter como deve, ainda está apontando o Inter como um grande azarão ou como um possível cavalo paraguaio que tem que se preocupar com rebaixamento, que tem que se preocupar com a campanha do Brasileirão e não com a Libertadores, a imprensa estrangeira está valorizando demais o Internacional. O Internacional e principalmente a vitória. Contra o Bolívar impressionou e está impressionando a imprensa do exterior. Jornalistas de fora estão rasgando elogios ao time treinado por Eduardo Kudê e, e a enorme partida que fez contra o Bolívar. Então, como a gente acaba escutando muito o que alguns falam de besteira nos microfones aqui do Rio Grande do Sul, eu trago para vocês agora um outro ponto. Saca só. O que é a imprensa de fora, os jornalistas de fora do Rio Grande do Sul, de fora do país, que não deveriam estar elogiando tanto o Inter, afinal, isso deveria ser papel, teoricamente, dos jornalistas aqui do Estado, o que não está sendo feito. Mas saca só o que os jornalistas de fora estão falando do Internacional. Eles estão impressionados com o Inter. Con Se corta una racha Pero, de 11 triunfos consecutivos del Bolívar en La Paz, cuatro de ellos en Copa Libertadores, los últimos 11 partidos los había ganado, otro datito de este duelo, Bolívar nunca ha dado vuelta una llave, muere, muere en Copa Libertadores cuando ha perdido en La Paz el partido de ida, además eh, había... Llevaba 29 partidos consecutivos marcando en Copa Libertadores jugando de local. 16 veces ha jugado Bolívar en La Paz frente a clubes brasileños. En La Paz. Mm. La de hoy fue la 16. En esas 16 veces, la de hoy es apenas la tercera derrota. Las otras dos veces que perdió, perdió. Con gremio, el 83. E com Palmeiras, el 2020. Sabem o que passou com Gremio, el 83, e com Palmeiras, el 2020? A, ver, a decir A dizer é que ganaron algo, fueron campeones de, ese, de esa campeões dessa Copa Libertadores. O equipo brasileiro que ganha La Paz é campeão de Copa Libertadores. E ainda falando sobre Libertadores, o goleiro Rocher deu uma declaração muito importante e esclarecedora após a vitória do Inter contra o Bolívar, e que bate muito com o que eu tenho falado com vocês por aqui a importância dos jogadores experientes, a importância de ter jogadores tão cascudos no elenco e jogadores acostumados a jogarem em grandes estádios com grandes torcidas adversárias que não sentem pressão. Isso porque o Rocher destacou a importância dos diversos capitães que o Internacional tem. Ele destacou como capitães Mercado, Valência, Arangues e Alan Patrick. Ele disse que é muito importante ter jogadores assim, que falam o tempo todo dentro de campo, que coordenam o jogo o tempo todo dentro de campo, com toda a experiência que eles têm. E que isso é muito importante para, segundo o Rocher, manter o time ligado o tempo todo. E eu venho falando muito sobre isso aqui no canal nos últimos tempos. Que sim... É importante ter jogadores jovens também. Jogadores que possam render, agregar desportivamente de dentro de campo, mas também que possam ser vendidos futuramente. Afinal, o Inter é um time. Que acaba sobrevivendo também de vendas de jovens atletas. É um time que tem muitas dívidas e não tem como a gente não lembrar disso e esconder isso. Então é importante ter jogadores jovens. Mas também é muito importante em uma competição como a Libertadores da América, maior do continente e que eu vou seguir dizendo por aqui: o Inter está entre os oito melhores times do continente neste momento, e muito próximo de ficar entre os quatro melhores times do continente. É muito importante ter jogadores cascudos. Jogadores que não sentem grandes jogos. Que não sentem a perna em grandes decisões. Que, infelizmente, foi um problema que o Inter enfrentou nos últimos anos. De chegar em uma final de Copa do Brasil, um estádio lotado, e parece que a perna. Pesou e o Inter acabou perdendo aquela decisão para o Atlético Paranaense. De chegar numa decisão contra um time misto do Corinthians, já de férias, no brasileiro precisando vencer, e acabar não conseguindo, e acabar perdendo o título. Embora o Inter tenha sido afanado naquele jogo, mas mesmo assim o Inter não jogou tão bem quanto deveria. Mas agora o Inter está com o um elenco repleto de jogadores. Bons jogadores, jogadores experientes e cascudos, com muita experiência, inclusive em Copa do Mundo. Arangues, experiência em Copa do Mundo. Valência, experiência em Copa do Mundo. Mercado, experiência em Copa do Mundo. Rocher, experiência em Copa do Mundo. Enfim, é muito importante. Acertou a diretoria do Internacional em saber fazer esta mescla. Embora eu tenha visto muitos colorados receosos, dizendo que ia faltar perna, que o Inter estava errando, mas cada vez está se mostrando mais importante este fator. Rocher deixa claro: são importantíssimos os cascudos, são diversos capitães dentro do vestiário do Internacional. E antes da gente encerrar, uma informação sobre Bruno Mendes. Ele que saiu contrariado do Internacional, era xodó da torcida, não queria voltar pro Corinthians, mas agora conseguiu uh, cavar o seu espaço por lá. E o Bruno Mendes tem contrato acabando agora no final do ano. Ele já pode assinar um pré-contrato com qualquer equipe desde o dia 1 de julho. E o Inter... Segue interessado no jogador. O Inter quer muito o retorno de Bruno Mendes, embora hoje veja que tem bons zagueiros no elenco. Mas o Colorado tem dois grandes empecilhos nessa situação toda. E antes eu quero deixar claro: o Inter já procurou o staff do Bruno Mendes, a equipe que cuida da carreira dele, e está tentando negociar um retorno. Mas tem dois empecilhos muito importantes. O primeiro deles. Bruno Mendes demorou, mas conseguiu seu espaço no Corinthians. E não quer, pelo menos neste momento, sair de lá. Quer que as coisas se encaminhem, pelo menos conforme o staff deles, eu conversei com o staff do jogador, quer continuar pelo Corinthians, quer renovar o seu contrato por lá. Então a tendência neste momento é a renovação de contrato. Além disso, Bruno Mendes tem propostas. Segundo o staff, segundo o empresário do jogador, tem propostas de times europeus, mas ele não me revelou qual time que é, e também de equipes brasileiras, principalmente do Flamengo. E como todo mundo sabe, o Flamengo hoje é o time mais rico do continente, é um time que qualquer outro que queira bater de frente financeiramente, talvez o Palmeiras, mas mesmo assim não sei, é um time que financeiramente pode ganhar. De qualquer um. Então são dois fatores que complicam um possível retorno de Bruno Mendes para o Internacional. Essas propostas de equipes do exterior e também do Flamengo e o desejo nesse momento de seguir no Corinthians. Afinal, demorou para conseguir seu espaço, mas agora conseguiu e está sendo muito querido, inclusive pela torcida corintiana. A tendência neste momento, embora o Inter tenha. Interesse no retorno do jogador é que Bruno Mendes não venha para o Internacional. Eu sei que é um jogador que a torcida colorada, pelo menos em grande parte, quer muito ver de volta o Inter, mas não vou iludir ninguém por aqui. A tendência de que o jogador não volte ao Inter. Para a próxima temporada. E antes de encerrar o vídeo, dois convites importantes. O primeiro deles: se tu ainda não é inscrito no canal, gostou do conteúdo, clica aqui embaixo em inscrever-se e ativa as notificações no sininho. Eu também tô deixando na descrição desse vídeo um link para uma comunidade no WhatsApp. Tu entra na comunidade e tu vai ser alertado de todos os vídeos e lives novos por aqui. Além disso, tu pode ingressar em dois grupos aqui do canal com diversos colorados para debater, para trocar ideia. Então o link tá na descrição desse vídeo. E o segundo convite é para tu comentar aqui embaixo, o que tu tá achando da atuação dos cascudos do Internacional? Estão te surpreendendo? Tu já esperava? Comenta por aqui. E Bruno Mendes, é necessário nesse momento ou o Inter deve deixar de lado e procurar outras posições, outras opções para reforçar o elenco? Comenta aqui e vamos trocar aquela ideia. Um grande abraço, até a próxima e tchau, tchau.